luz do Natal. Então, nós vamos comemorar o nascimento de Jesus, o nosso príncipe da paz. Então, abra seu coração e deixe ele falar com você e mudar sua vida para todo sempre. Amém. Boa noite. Boa noite. A paz do Senhor. A paz do Senhor. Agora vamos receber com muita alegria o grupo missionário de crianças juniores e a equipe de líderes. Enquanto vocês não aplaudirem as crianças como elas merecem, a gente não vai começar. Vem cá, Diogo. Vem cá, Diogo. Vem cá, filho, Diego. Fala bem bonito de novo a sua parte, que eles não entenderam. Boa noite. Boa noite. A paz do Senhor. A paz do Senhor. Agora vamos receber com muita alegria o grupo missionário de crianças juniores e a equipe de líderes. Jesus
Uma maçã em vez de ouro. Tem bem de tesouros. Mas ele ama você. Na cruz Jesus foi pregado e humilhado. Ele até morreu sem ter nenhum pecado. Mas ao terceiro dia ele ressuscitou. Agora está vivo entre nós. Meninos cavalos, meninas histórias. Jesus nos mostrou que podemos olhar. É só na hora certa, tudo ele vai realizar. É só você ter fé e acreditar. Por isso eu nunca deixo de sonhar. Pois tudo por você, Jesus. Começaram a imaginar e sonhar o que seriam depois de grandes.
Enquanto olhavam as estrelas cintilantes, luzindo como diamantes em gota de cristal, a primeira arvorezinha sussurrou, desejando bem confiante. Quando eu crescer, quero ser transformada em um baú e carregar dentro de mim um tesouro impressionante.
boas, e chuvas, e sóis, e neblinas, e serenos, as árvores cresceram frondosas e robustas. Certo dia, alguns lenhadores chegaram à floresta. Percebeu que dentro de si estava o tesouro mais precioso de tudo, o Filho de Deus. Por uma estrela no céu, mostra um lugar.
um rei muito importante. Estou muito decepcionada. Outros anos se passaram. Havia dentro do barco pescadores, e um deles dormia tranquilamente no porvir. Quando de repente, no vento vindo do norte, as águas dos lagos se agitaram em meio a raios e trovões. Um deles se levantou e disse ao mar: e toda a tempestade silenciou. E assim, a segunda árvore descobriu que ela carregava o rei da terra e do mar, o rei dos reis, o rei do universo. Tenha vida eterna. Deus olhou
Amém, irmãos? Boa noite. Todo mundo tranquilo aí? Tia, dá tchau pra câmera. Nós vamos encerrar a nossa reunião. Olhe pra cá. Amém?